Hoje, sexta-feira, dia 30 de setembro, está começando o programa Ministério Público em Foco. Fique ligado e acompanhe os destaques da semana. Agentes da Força-Tarefa do Programa Segurança Alimentar apreenderam cerca de 5 toneladas de alimentos impróprios para o consumo. Foram realizadas operações em Santo Ângelo, Cerro Largo e Uberetama. MP denuncia homem por assassinato no aeroporto. Ele deve responder por homicídio, tentativa de homicídio do amigo da vítima e corrupção de menor. Os crimes ocorreram no Terminal 2 do aeroporto Salgado Filho no dia 19. Mais de 68% dos estudantes gaúchos afirmaram já ter ingerido bebida alcoólica alguma vez na vida, o que coloca o estado na liderança de um estudo sobre o consumo precoce de álcool. Este e outros dados da Pesquisa Nacional de Saúde do Escolar, PENSE, no Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, foram debatidos no Fórum do Álcool. MP denuncia trio pela morte da mãe que buscava o filho na escola na zona norte de Porto Alegre. O roubo seguido de homicídio foi o final de uma sequência de crimes praticadas pelo trio no dia 25 de agosto deste ano. TJ confirma liminar que determina a remoção dos presos das delegacias. A Promotoria de Justiça de Controle Externo da Atividade Policial havia ajuizado, em abril, uma ação civil pública contra o Estado para que não haja mais presos em delegacias, além do prazo para a realização dos procedimentos de polícia judiciária. Para saber mais sobre essas notícias, acesse os links que estão na descrição deste vídeo e acompanhe diariamente a atuação do Ministério Público Gaúcho no site www.mprs.mp.br. Até o próximo programa Ministério Público em Foco. Bom final de semana.